Oi, gente, aqui é a Fran. A receita de hoje é pão de coco recheado. Iremos precisar de 250 ml de leite morno, 2 ovos, 2 colheres de margarina, 2 colheres de sopa de açúcar e meia colher de chá de sal. Primeiramente, colocamos o leite morno. Depois, o fermento seco. Mexe. E logo em seguida, adicionamos o restante dos ingredientes. A farinha vai colocando aos poucos até dar o ponto da massa. Essa receita rende aproximadamente 12 pães. Agora vamos deixar descansar por 1 hora. A massa já cresceu bastante, pessoal. Agora vamos abrir a massa. Lembrando, gente, a vocês que eu retirei um pouco da massa e coloquei no congelador para mim fazer depois. Para o recheio, vamos precisar de 2 colheres de sopa de margarina bem cheia. Três colheres de sopa de açúcar. 50 gramas de coco ralado. A margarina tem que estar em temperatura ambiente. Mexe até formar uma pasta. Agora é só colocar sobre a massa. Vamos enrolar toda a massa e cortar em fatias. Vai render 8 pães, porque eu retirei um pouco da massa. O bom é que vai ficar com muito recheio, mas ia render uns 12 pães. Thank you.
A forma eu untei com óleo, agora vai ficar por 30 minutos descansando. Já cresceu os pães bastante, tive que trocar de forma. Eles vão ao forno em 270 graus por 30 minutos. No meu forno é essa temperatura, mas pode variar dependendo do seu forno. A dica que eu dou para vocês é ficar de olho e observar o cheiro do pão. Para a calda, vamos precisar de meia xícara de açúcar, meia xícara de água, e 50 gramas de coco ralado para polvilhar por cima. Pessoal, já assou os pães, agora vamos passar a calda e polvilhar o coco. Gente, eu vou partir um pão para vocês verem o resultado final. Mas antes disso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, inscreva-se no canal e deixe seu like. Eu vou deixar os ingredientes na descrição do vídeo. Vamos partir o pão agora, fica muito bom, fofinho. Façam, gente, vocês vão amar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!